E aí galera, beleza? Como vocês estão? Tudo tranquilo? Galera, fazendo um vídeo aqui, eu sei que tô um pouco ausente do canal, né? Mas fim de ano agora, muita correria, já passou, graças a Deus. E a gente segue aí com mais vídeos, muitas pessoas me pedindo vídeo para falar do carro, né? E hoje eu vou falar sobre o primeiro barulho estranho que apareceu no carro, né? Vou até me organizar aqui para levar ele lá na concessionária. Não sei se já aconteceu isso com algum de vocês, né? Eu vou mostrar aqui para vocês o barulho que está acontecendo aqui no carro. Tá incomodando bastante, né? Então aqui eu vou ligar o carro, né? Pra vocês verem. Certo? Lembrando que esse aqui é o Peugeot 208 Style, né? Vou ligar aqui. Pronto. O barulho é tão chato, ó. Começa agora. Você sente o barulho aqui, ó, na alavanca. A trepitazão tá como se fosse na alavanca. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir. Eu vou colocar aqui debaixo do carro para vocês verem mais ou menos, ó. Pois é, já tentei ver. Tô fazendo esse vídeo para ver se algum colega aí que tem o 208 já teve esse problema, né? Já teve, sabe mais ou menos o que é. Estranho é que eu abro aqui o capô, né? Vou abrir aqui o capô do carro. E não parece ser motor, né? E quando você abre aqui e fica bem de frente com o motor, você não escuta realmente esse barulho. É mais na parte de baixo. Eu tô com a leve impressão que pode ser alguma folga na parte do escapamento, né? Que tá influenciando isso, ou pode ser alguma outra coisa, né? Mas trepida demais, principalmente dentro do carro. Olha como o câmbio, chega o câmbio e balança, ó. Chega o câmbio e balança. Você segura o câmbio tá trepidando, ó. Que é como se fosse bem embaixo do câmbio. Quando você vem aqui embaixo, você consegue ouvir maior. Porém você não consegue ver nem o furo do escapamento, né? Então assim, é levar na concessionária pra eu dizer pra vocês aí como é que ficou, viu? Aguarde aí as próximas cenas.